Costumava ter pernas como as suas. Pai, deixa eu te ajudar. Achei que eu sou velho demais para esse tipo de serviço. Entregue isso para sua mãe. Pegue o seu filho, o seu único filho Isaque, a quem você ama, e o leve à terra de Moriá, a montanha que eu vou lhe mostrar, e o ofereça em holocausto a mim. Não consegui dormir. O que o preocupa? E se Deus me mandasse fazer uma coisa que eu não conseguisse entender? Quando ele falou com você pela primeira vez na terra dos seus antepassados, você entendeu? Não. Mesmo assim, obedeceu, sem saber por quê. Isso se o nosso senhor conseguir aguentar. Ah, senhor, posso ajudá-lo? Não pode. Fique em paz, minha querida esposa. Vá em paz.
Por que fazemos sacrifícios? Sacrificamos por obediência. É assim que adoramos. Nunca me esquecerei do dia em que você nasceu, como eu adorei fervorosamente aquele dia. Foi um milagre. Eu já lhe contei isso? Estávamos atravessando os carvalhais do mar. Era um dia muito quente. Eu estava sentado na entrada da minha tenda. Olhei para o horizonte e vi três homens vestidos de branco. Eu corri ao encontro deles e logo notei que não eram homens comuns. Quem eram eles? Eram anjos. Eu os convidei a entrar e lhes preparei uma refeição. Anjos comem? Comem. Comem sim. Um deles perguntou por sua mãe. Ele disse que ela teria um filho. É claro, nós pensamos que era impossível, já éramos muito velhos. Na verdade, sua mãe até riu. O anjo perguntou por quê. Por que você está rindo? Existe alguma coisa impossível para Deus? E no ano seguinte você nasceu. Porque nada, nada é impossível para Deus. Fiquem aqui com o jumento. Meu filho e eu vamos ali adiante. Sacrificar a Deus. Daqui a pouco nós voltamos. Está pronto.
Pai? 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 Pai, o que você está fazendo? Pai, não! Isaac, você é o sacrifício. Por quê? Por quê, pai? Porque Deus disse que eu deveria sacrificar meu único filho, a quem eu amo, e eu creio que ele vai ressuscitar você. Por quê? Porque ele prometeu. Ele prometeu. Abraão. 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 Eis-me aqui. Não coloque suas mãos sobre seu filho. Não faça nada para com ele. Pois agora, eu sei que você é temente a mim. Porque você não negou seu filho, seu único filho, para mim. Isaac. Isaac, meu filho que eu amo. Obrigado, Senhor. Devemos dar um nome a esse lugar. E se chamará Jeová Jireh, que significa Deus proverá. Sempre. Eu juro por mim mesmo. Assim diz o Senhor. Porque assim o fizeste, e não negaste seu filho, seu único filho, eu certamente te abençoarei. E farei sua descendência tão numerosa como estrelas no céu. E em você, todas as nações do mundo serão benditas, porque você obedeceu à minha voz.